Sou Messias Vez, professor de contrabaixo. Estamos aqui para mais uma videoaula a pedidos. Dessa vez a música é Extra. Então, primeiramente, né, o baixo já começa com o tema aqui, né? Pizzicato.
seria a primeira parte do contrabaixo para depois vir um primeiro tema, né? Então, essa parte aqui é pizzicato, então o que, que eu faço aqui? Você tem várias maneiras, você pode colocar uma xuxinha aqui para abafar as cordas, né? Ou você pode fazer manualmente, como é que eu faço aqui, que é a maneira que eu mais uso, né? Que é pegar o polegar aqui na mão direita, como vocês estão vendo aqui, né? E aí os meus dedos aqui, eu abafo as cordas aqui, ó. Tá vendo? A mão aqui, tá vendo? Eu prendo as cordas e pego o polegar. E o som fica nesse estilo abafado, beleza? Então eu pego aqui, ó, dó, dó, mi, mi, sol. Lembrando que o mi é bemol, tá? Essa escala é menor, dó menor, dó, dó, mi, mi, sol. Aí fá lá bemol, fá si bemol, lá bemol, si bemol e dó. O lá é bemol e o si também é bemol porque é uma escala de dó menor. Então, lento, ó. Aí de novo. Na segunda eu faço Fá, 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 lá, lá, fá, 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 lá bemol, né? Fá, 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 lá, lá, si, dó. Lembrando que o lá e o si é bemol. Aí volta. Aí lento. Aí de novo. A segunda parte. Beleza? Agora vamos para a parte do solo. Tem essa primeira parte do solo, né? Dó, ré, sol, dó, ré, mi bemol, ré, dó, mi bemol. Segunda parte. Então essa parte aqui, ó, sol, dó, ré, mi bemol. Aí você vai fazer uma ligadura. Ré, dó, mi bemol, ré, dó, mi bemol, só que é ligado. Ó. Então eu faço aqui, ó. Faço a ligadura aqui, dó, ré, mi bemol, ré. Aí eu faço ré, dó, mi bemol, ré. Então, ó, ré, dó, mi bemol, ré, dó, mi bemol. Duas vezes, ré, dó. É, ré, dó, sol, fá, dó. Lento. Terceira frase. Você vai pegar aqui sol, si bemol, dó, mi bemol, né? Bemol, fá, lá, lá bemol, fá, sol bemol, mi bemol, fá. Volta pro dó. Aí de novo sol bemol, fá. Sol bemol, mi bemol, dó. Tão lento. Quarta frase. Então você vai fazendo fá, sol, mi bemol, tom. Outra frase. Lento. Dó, mi bemol, dó. As notas. Dó, mi bemol, dó, mi bemol, dó, mi bemol, dó, ré, si bemol, sol, fá, mi bemol, dó, mi bemol. Beleza? Depois. Dó, mi bemol, mol, mi bemol, fá. Depois vem. Essa parte aqui, ó. Só fazer um slide. Você tem que puxar a corda aqui, ó. Cuidado pra não quebrar a corda, tá? Que é o famoso bend, né? Então, sol, si bemol, dó, mi bemol, fá, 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 mi bemol, dó, si bemol, mi bemol, dó, aí vem o sol bemol. Depois vem essa parte.
Então Mi bemol e Ré ligado. Ré para Mi bemol. Depois você vai fazer uma ligadura de novo. Ré, Mi bemol. Ré, Sol. Toma. Depois a outra parte. Essa parte fica. Na velocidade. Então Mi bemol. Dois toques Mi bemol. Ligando de Ré para Mi bemol. É quando eu volto para Mi bemol, eu ligo duas vezes de novo. Fá, Mi bemol, Ré. Mi bemol, Fá, Mi bemol. Aí você vai, quando você acabar aqui. Dó, Si bemol, Mi bemol, Mi bemol, Dó. Bero, bero. Só que ele faz no slap. Tem essa parte aqui. Bibu, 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 bibu. Dó, Mi bemol, baru, debu, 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 debu. E vem o intervalo. Você vem o intervalo. Que é uma técnica, né? Ele usa outro tipo de técnica, mas mais parecido. Você pega aqui ligando. Lá solto, só thumb e finger one. Fá oitavado, lá solto. Mi bemol oitavado, lá solto. Ré oitavado, lá solto. Dó oitavado. Então... até aqui, pegando velocidade. Aí você fica, você vai fazer. Que é o polegar. Que é o si bemol, sol ligado. Mas com velocidade. Beleza? Isso aqui é a frase picadinha. Então você faz parte por parte. Você vai fazendo com áudio, tá? Então tudo lento, ó. Fazendo lento, ó. Aí começa o groove de novo. Mesma coisa que a introdução. A diferença é que vai ficar um tempo assim, né? E tem a parte que ele dá um break, que é o Fá, Sol e contra no Sol. Tá? Aí começa a primeira linha de contrabaixo com a estrofe, que é essa aqui. Aí volta de novo. Então essa linha, o baixo é bem quebrado. É importante você escutar sempre com o áudio parte por parte, tá? Então vamos aqui essa parte, ó. Dó, dó. Mesma jogada, ó. Dó, dó, mi bemol, sol. Aí você fazia o dó, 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 dó. Dó, dó, sol. Sol, si, sol. Sol, sol. Sol, si, sol. Depois fá, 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 fá sustenido. No caso é sol bemol. E dó. Só que esse dó já é a preparação para entrar no fá. Ó. E o fá se faz o mesmo desenho de dó. Fá, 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 lá, dó. Lembrando que o lá é bemol. Aí você vai bater no fá. E um cromatismo. Você vai bater no fá. Aí você vai entrar aqui no... passagem só. Que você faz? Dó, dó, dó sustenido. Sol, ré, ré, sol. Você vai fazer...
E ó, dó, dó, dó sustenido, sol, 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 ré, ré, sol. Aí eu faço de novo, sol, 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 ré, sol. Essa, aí faz seguro aqui, pô, du, pra entrar no lá bemol. Então, aí vem o lá bemol, tríade, né, maior, lá bemol, lá bemol, dó e o mi bemol, você volta pra lá bemol, de novo, você faz esse groove aqui, ó, lá bemol com a quinta, lá bemol, mi bemol, lá bemol, faz o mesmo desenho aqui, no, só que é diminuto, né, ré, e o lá bemol, você vai segurar no mi bemol e fazer isso, essa parte fica, ó. Você vai segurar aqui, ó. E vem essa passagem. Sol, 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 si, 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 ré. Lá bemol, sol. Então. Fá, sol, lá bemol, sol. E volta. E volta. E volta aquele groove normal. Mesmo que é o principal. Tá, agora fazendo de novo essa linha de reggae, né? No beat mais lento, ó. No beat lento, pra vocês entenderem a melodia, ó. Volta pro início. Voltou pro início, vai fazer de novo esse groove. Mesma coisa. E vai voltar de novo pra essa parte do reggae de novo. Se conta, né? Faça, ó. Aí volta de novo pra estrofe. Se faz a mesma pegada. Coisa segura, pode segurar no grave, no lá bemol. E aí volta de novo ao groove principal. Beleza? Depois que fizer esse groove de novo, ó, aí ele volta pra uma terceira parte, que o baixo fica mais solto, que esse aqui, ó. Que eu faço essa linha aqui. Então essa parte fica dó, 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 sol, dó, sol, dó, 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 sol, dó, mi, fá, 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 5, 8, dó, fá, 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 mesma coisa, si bemol, 5, 8, que eu faço si bemol, mesma coisa, aí, que eu faço, tum, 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 sol, sol, lá, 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 dó, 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 mi, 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 sol, mi. Lembrando que o lá e o mi é bemol, tá? Sol, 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 mi, bemol, ré, si, bemol, dó. Essa parte fica. Aí volta. Aí tem uma passaginha que eles fazem aí, uma passagem meio de pouquinho aqui que eu mudo o groove, ó. Aí volta pro groove de novo. Então essa parte é dó, mi bemol, sol, si bemol, sol, si bemol, mi bemol, dó, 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 mi bemol, sol. Aí eu faço. Volto pro groove. Fá, mi, sol, sol, mi, ré. Tá? Lembrando que o mi é bemol. Aí volta pro groove principal. E aí vai pular essa parte, vai ficar até o fim, e o final é pam, tan, dan, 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 mi, dó, mi bemol e sol.
Beleza? É isso, essa foi mais uma videoaula a pedidos. Aqui foi o Messias Pérez. Yeah.